Fátima, tudo certo com vocês? Meus 6 tênis de corrida favoritos, eles estão aqui, olha só, que eu uso pra treinar direto. Eita, calma, calma, que eu já vou mostrar pra vocês. Não cai, não cai, não cai, não cai. Acho que é a primeira vez no canal que eu faço uma lista dessas, né, time? É que eu falo sobre esse assunto específico de tênis de performance. Mas é real, até pra treinar... Não dá pra ir desleixado, não dá pra ir com qualquer roupa, não dá, não dá. E além do visual, né, é claro que o tênis precisa ser bom, ele precisa ser um bom tênis de performance. Então, bora se ligar agora nesse top 6 de modelos favoritos que eu uso no meu dia a dia? Vamos lá, time, bora que bora. Mas antes, se você não me conhece, muito prazer, eu sou o Coloral, fundador aqui do Macho Moda, o consultor de estilo de vocês no YouTube. Você já está inscrito aqui no canal? Se você ainda não está inscrito, se inscreva agora. E ó, mesmo que você ache que você está inscrito, confira a sua inscrição, porque eu tenho certeza que você não está inscrito aqui no Macho Moda, ok? Então se inscreva agora, ativa a notificação e aproveita, deixa aquele like embaixo no vídeo, que é muito importante para a relevância deste conteúdo. Vamos nessa, time? Pacote completo? Bora que bora. E por aqui nós vamos para o nosso primeiro tênis. Na verdade, o sexto lugar, né, dos meus favoritos, nós temos esse Adidas Switch FWD2. Olha que coisa maravilhosa, time. Colocando na tela pra vocês por aqui, ó, no detalhe, este modelo da Adidas. Animal, né? Meu Deus. Ele é até novo na minha coleção. Relativamente novo, né? Eu tenho mais ou menos uns 3 meses por aqui. E posso dizer, time, com propriedade, que é um baita tênis. Porque eu tô curtindo muito ter este cara na minha coleção e também disponível, né? Pra minha rotina de treinos. E eu queria comentar aqui, ó. Tá vendo esses espaços vazios aqui, ó, no solado dele? Pois é. Essa tecnologia faz com que, se você andar ou correr, essas lacunas... Lacunas se comprimem e expandem para criar mais impulso em cada passo. Show demais, né? E por esse solado ser de borracha, aquele solado famoso, né, da Adidas, que é o Continental, a aderência no terreno é legal pra caramba também, tá, time? Fora a altura desse calcanhar, né? Olha o tamanho, realmente. É um tênis alto, que pelo que eu pesquisei por aí, deve ter uns 4,5 cm mais ou menos de entressola por aqui. E particularmente, ele cai muito no meu gosto, tá? Eu gosto desse visual até agressivo que ele tem, com essa tecnologia aqui bem aparente, né? No solado, pra treinar, pra performance, realmente é um dos meus favoritos. Até porque apareceu aqui no meu top 6. E vamos falar um pouco sobre o peso dele, time, ó, pra vocês terem referência aí, depois eu vou comparando com os outros modelos, tá? Mas o peso, até conferindo aqui no site da Adidas, 295 gramas, tá? Mais ou menos é isso que pesa por aqui o nosso Adidas Switch. E o preço, Coloral? O preço tá salgado, time, tá salgado. Eu posso dizer que tá salgado. Na faixa dos R$ 999. Eu tive a sorte de pegar esse cara por aqui no Outlet da Adidas, mas as minhas últimas 3 visitas em Outlet eu não achei mais, tá bom, time? Então, eu acho que foi ali um dia específico que tinha esse tênis no Outlet. Eu devo ter pago na faixa de uns R$ 500, mais ou menos, R$ 499, alguma coisa nesse sentido. Tá ligado? Mas lembro que eu peguei com um baita descontaço. Então, esse é o meu sexto lugar, Adidas Switch FWD2. Realmente um sneaker de presença aqui pro treino, né? Show demais. Vamos deixar ele separado por aqui, porque agora nós vamos pro nosso quinto lugar. O quinto modelo de performance que eu tenho curtido muito em usar na minha rotina. Esse acho que é ainda mais recente, acho que é o mais recente da minha... Ah, não, tem um que eu comprei esse final de semana, né? Mas enfim, esse também é muito recente, é o nosso Coloche Velocity. Olha só, time. Pois é, surpreendeu por aí em questão de marca, porque Coloche não é uma marca tão famosa, né? Comparado ao que a gente tem aqui de Adidas, por exemplo, e dos outros que eu vou mostrar pra vocês. Mas enfim, eu recebi esse tênis da Coloche aqui de uma parceria que a gente fez lá pro Instagram do Macho Moda, né? E aí quando eu vi esse tênis por aqui, quando eu peguei esse tênis na mão, eu falei, meu Deus do céu, ele é muito leve, time, ele é muito leve. Mas eu já vou falar sobre peso pra vocês, tá bom? O Coloche Velocity é o meu favorito em questão visual? Não, time, não. Vocês estão ligados, né? Não, não posso mentir também. Mas então, por que ele tá em quinto lugar, Coloral? Por que ele tá na frente até do Switch Run da Adidas? Por conta da sua leveza, como eu comentei com vocês, conforto, esse cara é extremamente confortável e também por conta do seu preço. O custo-benefício do Coloche Velocity por aqui é surreal de bom. E eu já vou contar pra vocês também. Comparando em questão de peso, que nós temos a referência aqui, ó, de 295 gramas com o Adidas Switch, eu posso dizer que o Coloche perto dele, parece que eu tô segurando uma pena, tá ligado, time? Os dois são muito leves, tá? Realmente são tênis de performance com tecnologia, etc, etc, etc. Mas esse cara por aqui é ainda mais leve e não é pouquinho não, tá? É até que bastante coisa na referência em relação ao Switch. Sensacional a questão realmente do peso desse tênis. Eu não achei o peso específico no site,
site, nas informações, mas enfim, só realmente pegando e sentindo por aqui, já dá pra perceber nitidamente. Uma outra coisa diferenciada no nosso Colossi Velocity é que, como vocês podem ver por aí, time, ele não tem por aqui, ó, reparem, ele não tem costura no cabedal, olha que curioso, não tem nenhuma costura. Por conta dessa malha, né, dessa tecnologia por aqui, ó, que o cabedal é feito, ele também configura uma respirabilidade muito alta, ok? Em questão de corrida, de se movimentar, de treino realmente, ele tem uma impulsão muito boa, uma aderência legal também, e aí a gente vai pra questão que ele brilha muito, né? A parada do custo-benefício. Quanto é que tá custando, que você falou que custa muito barato o Colossi Velocity Coloral, hein? Deixa eu já contar pra vocês por aqui, time, ó, tá na faixa dos R$269,90. É isso mesmo, eu acabei de visitar aqui a loja virtual da Colossi, e também o link eu encontrei aqui pra vocês comprarem, esqueci de comentar, mas o link do Adidas Switch Run tá aqui na descrição, tá bom? Do tênis anterior, e agora o nosso link pro Colossi também tá aqui na descrição. Todos os links eu vou deixar aqui na descrição pra vocês comprarem, tá, time? Mas enfim, lá também tá R$269,90. Realmente é muito em conta pelo que ele entrega de qualidade e tecnologia, tá bom? Um tênis de performance que entrou pro meu top 6 por aqui recentemente, e olha, eu tô gostando bastante do que eu estou sentindo com ele. Então, pra você que tá procurando um tênis de performance extremamente em conta, Colossi Velocity pode ser uma excelente pedida. Vai que vai. Tô deixando ele do lado por aqui, porque agora nós vamos pro nosso próximo lugar, o quarto lugar aqui dos meus tênis favoritos de performance. Eu não poderia não falar do Ultra Boost, né, time? Ah, seria um pecado eu não colocar um Ultra Boost aqui na lista, porque é um tênis que eu tenho, comecei a comprar Ultra Boost em 2018, 2019, alguma coisa nesse sentido. Eu lembro que a primeira prova de rua, né, quando eu fiz a primeira corrida de rua, que eu não sou assim um fanático, tá ligado? Eu não sou um corredor nato, mas eu fiz duas provas na minha vida, foram poucas, mas a primeira eu usei o Ultra Boost, a segunda também. Enfim, vamos lá. Mas aí eu poderia falar aqui, nossa, Ultra Boost é Ultra Boost, né? Porque eu sempre falei muito bem dessa tecnologia por aqui, ó. Dessa tecnologia por aqui, ó. Que a gente tem aqui no solado, entressola. Enfim, ela continua sendo uma excelente tecnologia, tem excelente responsividade, muito confortável, enfim. Mas apesar de realmente continuar sendo um baita tênis e que eu gosto muito também em questão visual, isso eu tenho que falar, que ele é bonito pra caramba, né? Enfim, ao meu ver, em questão tecnológica, ele foi superado por outros modelos, time, é sério, falando a verdade aqui pra vocês, tá? Mas, como eu disse, continua sendo um dos meus xodós, é a linha que eu mais usei, né, pra performance nesses últimos 4 ou 5 anos, e mais recente eu peguei também este cara por aqui, que é o Ultra Boost Lite, que vocês podem encontrar em todo lugar praticamente agora, tá? No site da Adidas tem muita opção, na loja virtual, nos outlets, nas lojas, enfim, ó, na comparação com o Switch aqui da Adidas, o Ultra Boost me parece ser mais leve, deixa eu até conferir por aqui, ó, 239 gramas, tá, time? É a faixa de peso aí do nosso Ultra Boost, então realmente ele é mais leve do que o nosso Switch, que tem 295, né, 295 gramas, enfim, mas aí se a gente compara com o Velocity por aqui, esse cara da Colossi continua sendo ainda mais leve do que o Ultra Boost Lite, que é, acho que o mais leve dos Ultra Boosts, né, mas enfim, time, eu destaco também o cabedal por aqui, né, do Ultra Boost, que é feito da tecnologia Prime Knit da Adidas, que é aquele material, aquele tipo de têxtil, né, que abraça o seu pé, enfim, está disponível em várias cores diferentes e agora baixou o preço, tá, time? O que tava R$ 999, R$ 999, agora tá custando R$ 799 em vários lugares, em vários sites, em várias lojas, ok? Eu vou deixar um link aqui na descrição pra vocês, que tem várias cores do nosso modelo Ultra Boost Lite. Vale a pena, então, se você quiser comprar este modelo por R$ 799. Eu acho que o branco, todo branco que eu peguei por aqui, tem apenas em dois tamanhos, pelo que eu vi por ali, tá? Mas tem também o todo preto, tem outros vários e vários e vários, várias opções, né? Várias colorways diferentes, tá bom? Link aqui na descrição para vocês comprarem o nosso Adidas Ultra Boost Lite. Continua sendo um dos meus xodós. Continua sendo um baita sneaker de performance. Terceiro lugar, olha, polêmica no ar, que esse cara por aqui ficou na frente do Ultra Boost, do Switch Run. Pois é, time, ficou. Eu preciso comentar com vocês que o nosso Olympicus Corre 3 é um baita tênis para treino, é um baita tênis de performance realmente. Incrível, time, gosto muito da linha Corre da Olympicus. Ainda mais o Corre 3, né? Eu tenho o Corre 2 também, mas o Corre 3, o Corre 3 é ainda melhor. Segundo a própria Olympicus, ela falou que foi o melhor tênis que eles já construíram até o momento. Será?
Eu posso concordar pelos meus testes por aqui com outros modelos da marca, tá bom? Ele tem essa tecnologia Eleva Pro por aqui, que é muito responsiva ao treinar e extremamente confortável. Realmente, assim como os outros modelos por aqui, né? Parece que você tá pisando em nuvens. Surreal. E em questão de peso, time, até pra gente comparar por aqui, eu não achei essa informação no site oficial da Olímpicos, tá? Mas sentindo por aqui em questão de peso, deixa eu fazer uma comparação. Peraí. Vou pegar o mais leve, que até agora é o Velocity. Ele regula bem, tá? Ele regula bem com o Velocity por aqui. E com o Ultra Boost, ele parece ser mais leve do que o nosso Ultra Boost. Então ele vai ficar aí na faixa de menos de 239 gramas, 240 gramas, tá? Mais ou menos na mesma vibe do que o Velocity da Colossi por aqui. Nós temos esse outro modelo muito leve, que é o Corre 3 da Olímpicos. Sensacional, time. E colocando na balança, né, por conta ali realmente do seu custo-benefício também, na comparação, por exemplo, com o Ultra Boost, que ele ficou aqui acima no nosso ranking, no meu ranking, na verdade, o Adidas Ultra Boost ganha em questão visual, mas no conjunto da obra, entregando performance, tecnologia e o visual também, que ele não é um tênis feio, o nosso Corre 3 ficou na frente no terceiro lugar, time, porque ele tá custando na faixa dos 499, tá bom? Na comparação com o 799 do nosso Ultra Boost ou com o 999 até agora, né, do Switch, esse cara por aqui pode ser uma baita pedida. Então, pra você que curtiu o Corre 3, esse modelo surreal de Olímpicos pra treino, link aqui na descrição. Bora que bora, time! Boa! Ah, antes da gente ir agora pro nosso segundo lugar, pra nossa medalha de prata que está em mãos por aqui já, eu queria falar que eu não sou um corredor nato, tá, time? Como eu falei pra vocês. Eu corro às vezes, eu treino com esses tênis também aqui no meu dia a dia, só quando eu vou treinar a perna aqui não, tá bom? Então eles fazem realmente parte da minha rotina, tá? Então, tanto de corrida quanto pra treino no dia a dia também, eu uso esses caras. Ok, time? Mas eu não sou, tecnicamente, nossa, um entendedor de tênis de performance que conheço todas as performances do mundo. Não é isso, tá? Não é isso. Essa aqui é uma lista pessoal que eu estou compartilhando com vocês em relação à minha experiência, tanto de corrida quanto pra treino também, ok? Então, só a gente reforçando realmente, salientando na verdade, né, esse ponto pra ficar mais claro na cabeça de vocês. Porque aí pro segundo lugar, a gente já vai aqui pra uma linha de tênis que eu tô simplesmente apaixonado. Virou mais do que paixão, virou vício praticamente, porque agora eu vou comprar vários. Já tô no meu segundo em 2 meses por aqui. Mas enfim, On Running, time. Meu Deus do céu. Em segundo lugar ficou o meu Cloud Runner 2. Este tênis por aqui, ó, que é simplesmente maravilhoso, como vocês estão vendo na tela por aí. Nossa senhora, como eu acho esse tênis bonito e como ele é confortável, time. Não tá escrito, não tá escrito. O coração até começou a bater mais forte por aqui, meus olhos começaram a brilhar ainda mais. Cê é louco. E não tem como, tá, time? Porque é o hype do momento, uma das marcas mais comentadas realmente de tênis atualmente e principalmente, né, junto da Roca, tá? A outra marca que tá sendo muito comentada no segmento de treino, tá bom? Mas eu ainda acho o On Running, vários modelos, né, da On Running muito bonitos e muito mais bonitos do que os Roca em questão realmente visual. Até por isso tem muita gente utilizando esse tipo de tênis por aqui pra andar, pra caminhar, pra passear no uso casual de fato. E ele não fica de todo estranho, tá? Tem até modelos até mais sóbrios, mais neutros, que podem conversar aí com o seu dia a dia se você tem um estilo mais sport casual, ok? Mas enfim, esse solado por aqui, esse entressola maravilhoso, essa tecnologia Elion da espuma pertencente ao One Running e também essa parada aqui, ó, do CloudTech é coisa de outro mundo em questão de funcionamento, responsividade, conforto, etc. Foi literalmente um divisor de águas pra mim por aqui em comprar esse tênis, time. Comprar e investir, né, nessa marca. Realmente foi um investimento, viu? Porque olha, ao meu ver, tanto em questão de gosto, de visual, de preço e também de conforto, tecnologia, esse cara aqui com certeza tá à frente dos outros modelos. Até de modelos que eu sou realmente apaixonado, como o Ultra Boost. Pois é. E quando a gente vai comparar em peso, time, peraí. Pegando o Ultra Boost aqui, ó, na comparação, né, que são duas tecnologias realmente muito renomadas, etc, o nosso Cloud Monster 2, ele é ainda mais leve, tá? Ele é mais leve que o Ultra Boost. Pegando o Velocity, ele regula bem, tá, time? Ele não é tão mais pesado que o Velocity, não, tá? E ó, que tem muito mais coisa aqui, né? De detalhe, de recorte, etc. Mas enfim, baita opção também. Baita opção. E o preço, Coloral? Conta o preço pra gente do seu Cloud Runner 2. Eu já vou contar, time. Na faixa dos R$ 999. É, um preço salgadinho também, tá? Mas enfim, eu não me arrependo. Vale cada centavinho investido neste cara por aqui. Ok, time? Então,
bora que bora. Esse é o nosso segundo lugar, uma medalha de prata, o nosso Cloud Runner 2 da On Running. Realmente eu tô usando demais pro meu dia a dia de treino, pro meu dia a dia de performance. Sensacional. E em primeiro lugar, time, não tem como, né? Não tem como. Como eu falei pra vocês que eu já comprei dois, tem que ter, tem que ter. Ele foi o último que eu comprei esse final de semana, agora que eu estive, como chama a cidade? Araçariguama, né? No Outlet Catarina, eu estava por lá. E aí eu encontrei esta obra-prima por aqui, time. Deixa eu até aproximar pra vocês aqui, ó, na luz. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Esse aqui é o On Running, a mesma marca do nosso segundo lugar, Cloud Horizon, ou Cloud Horizon, né? Pra ficar mais fácil aí, abrasileirando, entre aspas, a parada. O brabo dos brabos pra mim, time. Sim, sim, sim. Que tênis maravilhoso. Lindo, lindo. Eu achei ele lindo em questão visual e, ó, ainda mais confortável que o Cloud Runner 2, ok? E tem mais um detalhe, time. Eu peguei esse cara por aqui porque ele é a prova d'água. Então, mesmo que eu for treinar ao ar livre, que eu for correr num dia de chuva, ou estiver com o chão molhado, com o piso molhado, ou estiver em um terreno molhado por ali, esse cara não vai estar nem aí, irmão. Ele vai entregar o seu treino. Em questão de aderência, tanto pro seco quanto pro molhado, em diferentes terrenos também, pra trilha, esse cara por aqui é muito massa. Enfim, realmente o Cloud Horizon de On Running é sensacional. E ó, na comparação já dá pra perceber, ele não é mais leve do que o nosso Cloud Runner, tá? Esse cara por aqui, ó, o Cloud Runner é mais leve do que ele em relação a peso. Mas enfim, time, não é nada exagerado também, tá? Um pouquinho mais pesado, eu acho que por conta realmente da tecnologia, da construção, etc, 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 ok? E visualmente falando, time, dá até gosto, né? Quando você tá treinando em olhar pro chão e ver esse cara por aqui no seu pé. Você tá maluco. Só que o preço, né? Vamos lá. Ele tá custando R$1.199 nessa versão à prova d'água, tá bom, time? É o Cloud Horizon. R$1.199 na versão à prova d'água. Se não for à prova d'água, fica R$1.099. Os dois preços salgados? Salgados. Mas, ó, como eu disse, do Cloud Runner 2, eu sempre que eu falo um Cloud Monster, que é um dos modelos que eu quero também, tá? Em breve eu vou pegar. Mas, enfim, como eu disse, do Cloud Runner, vale cada centavinho investido. E que investimento realmente no nosso Cloud Horizon por aqui. Link aqui na descrição, tanto do Cloud Monster, não, do Cloud Runner, tanto do Cloud Horizon também, todos os tênis, eu tô deixando o link, os links, né, aqui na descrição pra vocês comprarem. Ok, time? Bora que bora então. Se interessou por algum, já compra o seu em relação ao que eu comentei com vocês. Ok? Novamente reforçando, eu não sou especialista em tecnologia para performance, mas eu estou dando a minha opinião em relação à minha experiência dos tênis que eu uso no meu dia a dia, tanto para correr, tanto para treinar. Ok, time? Me contem por aqui nos comentários se vocês conhecem algum dos modelos que eu citei no vídeo de hoje, né? Quero saber de vocês. Bora que bora, os comentários do Macho Moda estão sempre abertos para vocês descerem a letra. E eu quero saber de vocês também, time, qual tênis vocês treinam no dia a dia, hein? Qual que é o xodó de vocês pro treino, para vocês realmente irem pra performance, pra rotina, etc, etc, etc. Comentem por aqui, porque aí também eu posso ir atrás, né? Eu posso ir atrás dos próximos tênis. Quem sabe eu faço uma parte 2 daqui um tempinho desse vídeo por aqui, ou traga mais esse tipo de conteúdo, né? Conhecendo mais opções que vocês indicarem. Ok, time? Tamo junto! Ó, muito obrigado pela companhia de vocês, gratidão por vocês estarem por aqui. Não se esqueçam de conferir a inscrição aqui no Macho Moda. Confere se você está inscrito. Se você ainda não estiver inscrito, por favor, se inscreva agora. Ative a notificação e também deixe aquele like aqui embaixo no vídeo para o YouTube entender que esse vídeo foi relevante para você e indicar para mais pessoas. Conto com vocês, time. Tamo junto? Tamo junto demais. Até o próximo vídeo, toda terça, quinta e domingo aqui no canal. Aqui em cima nós temos as redes sociais do Macho Moda para você ficar comigo durante a semana inteira, porque praticamente todos os dias nós temos conteúdos lá no Insta, lá no TikTok, lá no Pinterest do Macho Moda. Ok, time? Vamos que vamos. E aqui do lado, outros dois vídeos sensacionais para vocês darem o play, feito sempre com muito carinho, especialmente para vocês, ok? Então bora para lá, bora para cá e a gente se vê por aqui. Tamo junto novamente, valeu e chega de falar, coral, bora que bora. Fui, time, valeu!